búzios, ela compreende um oásis de habitat coralino, né? A gente tem colônias de corais aqui que a gente encontra da forma que a gente encontra e do tamanho que a gente encontra só aqui. Em 2000, os pescadores da Armação, preocupados com os danos causados aos corais, contataram a prefeitura, que acionou as universidades para iniciar um estudo detalhado sobre este importante ambiente marinho. Assim nascia o Projeto Ecorais. Inicialmente, era um projeto focado em pesquisa científica na Universidade do Estado do Rio de Janeiro, com o objetivo de avaliar a saúde dos corais como indicador da qualidade ambiental da armação dos búzios. Com o tempo foi se transformando, virou um projeto socioambiental e atualmente é realizado pelo Instituto Brasileiro de Biodiversidade, o BRBio, com o apoio do Fundo Brasileiro para a Biodiversidade, o FUNBio. Os corais são animais marinhos invertebrados do grupo das anêmonas, águas-vivas, corais de fogo e gorgônias. Apresentam uma grande variedade de forma, cores e tamanhos e vivem fixos no fundo do mar. A fauna coralina brasileira possui poucas espécies, embora seja extremamente relevante. Afinal, diversos dos nossos corais só ocorrem em nossa costa. Aqui em Búzios, os corais eles aumentam muito a complexidade do ecossistema rochoso de costão, que é o que a gente tem aqui, e eles formam grande parte da base desse ecossistema coralino. De forma que a complexidade ela vai dar abrigo para diversas espécies de animais e também alimentação. Além disso, é um atrativo turístico muito grande, né? Muita gente vem mergulhar, vem conhecer esses ambientes que são muito bonitos. Os ambientes coralíneos são de grande importância ambiental, econômica e social, pois rendem ao ano quase 10 trilhões de dólares em serviços ecossistêmicos em todo o mundo. São fonte de alimento, servem de refúgio para peixes, crustáceos e moluscos e contribuem para a proteção do litoral contra a ação das ondas. Além disso, fornecem matéria-prima para pesquisas de novos remédios, oferecem oportunidades de lazer e educação, geram emprego em atividades de ecoturismo e possuem valor espiritual para comunidades tradicionais. Essa riqueza marinha que a gente tem aqui em Búzios, fica o turista, né, a pessoa que gosta de fazer essa trilha, esse mergulho com o snorkel, eles ficam encantados, né, pela diversidade de corais que existe aqui no fundo. Mas estes bens e serviços se encontram ameaçados por atividades humanas globais e locais. As mudanças climáticas geram o aumento da temperatura da água do mar e a acidificação dos oceanos. Pressões locais, como a poluição por esgotos, fertilizantes e agrotóxicos, a destruição das matas ciliares, a sobrepesca e o turismo desordenado prejudicam os corais e o ambiente marinho. Se as atividades humanas acontecessem de forma sustentável, diversos problemas socioambientais poderiam ser minimizados ou até evitados. Assim, o Projeto Ecorais vem buscando contribuir para a conservação marinha de Búzios, desenvolvendo pesquisa científica básica e aplicada e gerando informações relevantes para a gestão ambiental. O projeto atua na região, conectando diferentes atores locais, como moradores, professores, gestores e barqueiros, buscando assim reduzir as pressões sobre o ambiente marinho, em especial os ambientes coralíneos. O Ecorais promove o envolvimento da sociedade, realizando campanhas de sensibilização para moradores, turistas e estudantes, e cursos de qualificação para professores e gestores locais, além da produção de material técnico-científico e didático.
a princípio com um trabalho científico, né, se desdobrou agora para transformar essa, esse conhecimento em informação para a sociedade buziana. E isso tem sido muito importante, porque dentro dessa temática a gente tem conseguido envolver alunos, né, das escolas do município e também os professores, né, e isso cria uma base, né, de informação sendo difundida dentro de uma camada que tem um poder de disseminação muito maior. Em 2009, as descobertas científicas feitas pelo Ecorais foram de grande valor para a criação da Área de Proteção Ambiental Marinha e do Parque Natural dos Corais de Armação dos Búzios. O projeto vem sendo realizado em parceria com diversas instituições de pesquisa brasileiras, com o apoio de órgãos de fomento governamentais e do terceiro setor, além do apoio de estabelecimentos comerciais locais que, desde o início do projeto, foram essenciais para a sua realização e existência. Junte-se a nós e se engaje nesse movimento. Os oceanos dependem da gente e a gente dos oceanos.